Quem desce com garrafa. Feita aí, ó, com garrafa e bexiga. Trabalho simples e artesanal. Ok? Estou mostrando esse pequeno vídeo. Ok, galera, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Um vídeo simples e curto. Mais um vídeo de artesanato ou ideias com garrafa. Até o próximo. Fiquem todos com Deus.